Informo que a pedido do diretor relator, o item 36 está sendo retirado de pauta. Não passo a chamar o item 35, processo 48.500.72.95.2009.87. Petição interposta pela usina termoelétrica Nova Venécia 2 S.A. relativa a pedido de afastamento dos incisos do artigo 3º da Resolução Normativa 165 de 2005. Diretor relator, doutor Romildo José Chufino, e agora relator do voto vista, o doutor André Peptoni. UTE-MC2 Nova Venécia 2 solicitou o afastamento dos incisos 2, 3 e 4 do artigo 3º da Resolução Normativa 65 de 2005, a partir de janeiro de 2013 até o início de operação comercial, considerando-se para fins de repasse as tarifas dos consumidores finais o menor valor entre os contratos de compra de energia de substituição de lastro e o valor dos CCARs, entendido como o menor valor entre a receita fixa mais PLD e a receita fixa mais CVU, também denominado, um nome que se consagrou aí, CB Online. E em 19 de julho de 2013, a interessada protocolou o pedido cautelar de afastamento parcial da Resolução Normativa 65 com a adoção provisória do ICB como preço da energia no contrato de venda original até o julgamento definitivo do pedido principal. A interessada reiterou o pedido cautelar em 9 de agosto de 2013. Em 13 de agosto de 2013, na 30ª reunião pública ordinária desse colegiado, iniciou-se o julgamento feito e, após prolatado o voto do diretor-geral pelo indeferimento do pedido principal apresentado pela interessada, iniciou-se a fase de debate pelos diretores. Na sessão plenária, defendi a mesma convicção que externei como relator do julgamento da UTE Porto Pecém, caso análogo a esse. Na ocasião, considerando que o caso guardava identidade com o tratamento conferido às PCHs Piedade, Ibirama, Santa Luzia, UHE Passo São João, UTE Palmeira de Goiás, UTE Suape 2, UHE Mauá e PCH Pedra Furada, onde restou consignado que para fins de repasse seria adotado o menor valor entre o contrato de substituição de lastro e o contrato de leilão CCAR, desde que o contrato celebrado para substituição de lastro atendesse às exigências das normas que tratam do registro, homologação e aprovação de contrato de compra de energia, votei por assegurar o repasse do menor dos custos entre a contratação original e a de sua recomposição, desde que se identificasse diligência do agente gerador, entendimento este que veio a ser posteriormente denominado de ICB Online. O diretor-geral, por sua vez, acompanhou a manifestação da SEM, fundamentada na nota técnica 77, opinando que a adoção do ICB Online não teria respaldo regulatório. Posta em votação a matéria, diante da divergência do colegiado, verificou-se a inexistência do quórum mínimo de 3 votos favoráveis para a decisão. Logo, pedi vista dos autos para analisar o mérito do pleito da UTMC2 Nova Venécia, em conjunto com o mérito da proposta de aprimoramento da Resolução Normativa 65 de 2005. Em 20 de agosto de 2013, na 31ª reunião pública ordinária deste colegiado, apresentei voto vista para examinar apenas o pedido de cautelar interposto pela interessada, uma vez que o pedido de vista, sem apreciação do pedido da medida cautelar, acarretaria a interessada a aplicação integral daquela resolução em desacordo com diversos julgados aqui nesse colegiado. Uma vez preenchidos os requisitos da verossimilhança das alegações apresentadas, a fumaça do bom direito e o fundado receio de dano irreparável ou de difícil reparação, ou seja, o perigo na demora, a diretoria adotou, a título de medida cautelar, um encaminhamento constante do despacho 643 de 2013, referente ao TPC1, enquanto permanecesse em vigor a resolução normativa 65 de 2005, devendo ser considerado, na recomposição de lastro efetuada pela UTE MC2 Nova Venécia, para fins de repasse aos contratos originais e, consequentemente, as tarifas dos consumidores finais, o menor valor, então, entre o valor da energia do contrato de recomposição de lastro e o índice custo do benefício ICB da UTE Nova Venécia, atualizado nos termos do despacho 1203 de 2009. Diferente do que opinou a SEM, tem-se que o ICB Online não foi adotado mais por questões de conveniência e oportunidade do que por falta de respaldo regulatório. Tanto é assim que a proposta de aperfeiçoamento da Resolução Normativa 165 de 2005 prevê esse aprimoramento. Nesse sentido, ressalta-se que o artigo 8º do Decreto 5.163 de 2004,
ao incumbir a ANEEL da criação do mecanismo visando limitar o repasse de custos ineficientes às tarifas dos consumidores finais, não faz menção a preços, mas sim a custos de aquisição de energia. Esse é o principal fundamento aqui que sempre defendi. E o fato da Resolução Normativa 65 de 2005 utilizar a variável preço como parâmetro para limite de repasse foi a opção regulatória adotada à época. Se, por um lado, a relação entre preço e custo é trivial no CCAR por quantidade, por outro, ela é bastante complexa no CCAR por disponibilidade. Com efeito, passou-se a interpretar o preço do CCAR por disponibilidade como sendo o valor do índice custo-benefício ICB utilizado no leilão. A adoção do ICB online, parâmetro para representar o preço de contratos por disponibilidade, foi pacificada pela diretoria na análise do caso da UTE Candiota. Foi a segunda vez que a gente debateu essa questão. E ratificado no caso da UTE Porto do Pecém, tendo por base o parecer 525 de 2003 da Procuradoria, que concluiu ser o ICB online a interpretação mais adequada ao artigo 3º, inciso 4º da Resolução Normativa 65 de 2005. Destaca-se que o empreendedor demonstrou o estágio avançado das obras e atendeu aos requisitos de diligência na recomposição do laço de seus contratos de venda, não trazendo ônus aos consumidores pelo atraso na implantação da central geradora que lhe foi outorgada, reunindo, portanto, os elementos necessários para o deferimento do pleito. Verifica-se, portanto, que a única controvérsia remanescente, qual seja a possibilidade ou não de aplicação do denominado ICB online como critério de preço, foi superada, motivo pela qual retoma-se a discussão do mérito para a conclusão desse processo. Então, passa a leitura do dispositivo. A partir de tal análise das considerações apresentadas no processo 48.500.0072.95.2009/87, voto por conhecer e dar parcial provimento ao pleito interposto pela UTE-MC2 Nova Venécia 2 para afastar a aplicação do inciso 2, 3 e 4 do artigo 3º da Resolução Normativa 65 de 2005, de 1º de janeiro a 1º de outubro de 2013, devendo ser considerado para fim de repasse aos contratos originais, nesse período, o menor valor entre o custo mensal do contrato de substituição de laço e o custo mensal dos contratos de comercialização de energia no ambiente regulado, por disponibilidade, calculado como se a usina estivesse em operação comercial, desde que o contrato celebrado para substituição do laço atenda às exigências da norma de que tratam do registro, da homologação e da aprovação de contrato de compra de energia, mantendo válidos os demais dispositivos da resolução. É o voto. Em discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Eu também reformo a minha posição e acompanho o voto vista, na medida em que, realmente, pelo que foi relatado, o assunto evoluiu nesse período com deliberação de outros processos, então essa questão da aplicação do ICB online passou a ser a interpretação aqui do colegiado. Então, acompanho o voto vista e proclamo que a diretoria deliberou por conhecer e dar parcial provimento ao pleito interposto pelo UTE-MC2 Nova Venécia 2 SA para afastar a aplicação dos incisos aí mencionados na resolução 65 e devendo ser considerado para fins de repasse aos contratos originais nesse período o menor valor entre o custo mensal do contrato de substituição de lastro e o custo mensal de contrato de comercialização de energia no ambiente regulado, CCAR por disponibilidade, calculado como se a usina estivesse em operação comercial, desde o contrato atenda aí as exigências. Próximo item.